Cacau Show apresenta o maior show do ano. Tom Kleber. Boa noite, Xê. Energia e emoção numa noite pra ficar na história. Pra gente nunca esquecer. Participação, banda Carrara Tax. Venda de mesas e pista na Cacau Show e Hot Cold. Tom Kleber, em um show super vibrante, envolvente e apaixonante. Dia 24 de outubro, no Marília Eventos. Essa sua indecisão.